Bem, amigos, nós estamos com o Tenente Coronel Agnaldo, comandante do Esquadrão Poker, que vai falar um pouco com a gente sobre a atividade desempenhada nessa operação. Então, o Esquadrão Poker está desempenhando ações de rota cessar e a missão de ataque e reconhecimento, juntamente com as outras aeronaves. A TAP é uma oportunidade ímpar, em que o esquadrão tem a oportunidade de interagir com outras tripulações, tanto de transporte, quanto de resgate, quanto das aeronaves de caça, para em treinamento conjunto, efetuar ações de força aérea. E o ganho quando se opera em conjunto é um ganho muito real. Quando a gente troca a experiência com um piloto de caça, com um piloto de helicóptero, um piloto de resgate, a gente consegue entender as particularidades de cada missão. E se preciso for, num emprego real, nós conheceremos muito melhor as nossas capacidades e poderemos ser empregados para defender a nossa nação de uma maneira muito mais expressiva, mantendo a nossa soberania nacional.